Did he die? Ba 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 ba. But how? I'm okay. Don't want to go to work. Ah. How long have you got until work starts for you? Damn it. Ooh, Texas. Well done. You've ranked up. Congratulations on the rank up. Whoop. Rank up high. Thanks, dickhead. You just blew two of your teammates up. I had to do it. I had to do it. I'm sorry. I had to do it. Idiot. The hell's that? Do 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 do. Red River, do you save your VODs in your channel? Do you save your VODs? Hey Karma Hunter, how are you? You should save your VODs so people can check you out when you're not online. You know. I know you're lazy, but yeah. Karma Hunter, thank you so much for the follow. I'm telling you, what the hell is happening to Streamlabs right now? It's so slow. Thank you for the follow. Did you enjoy? Yeah, I did, because it's a map I love. There we go. You know what I'm going to do? Let me see if I can reset the key. See if that helps. Do, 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 do. Up, up. I don't think you can reset the key. No, it's the same key. Okay. How do I save my VODs, AtticGaming86? Well, that's very easy, Unquiet Adam. You really don't have to link me every time. I keep saying. Do you know this symbol here? Do you see this symbol right here? Can everyone just forget it? It will not be free, unfortunately. Refused to be beaten here. Well, standing ovation, the fans, and why not? What a stop. David Alaba. Pogba. A return ball. Antonio Valencia. Could be dangerous. Gets his foot in there. Cristiano Ronaldo. Antonio Valencia, Pogba. Ah, 15.
Another day, another practice. Let's get on with it. Caio Ribeiro, o que dá para esperar do time da casa nesse jogo? Thiago, campanha mediana. Faltam dois jogos e eu não vejo o elenco com muita motivação para fazer grandes jogos agora. E essa é a escalação do Manchester United. Eles vão jogar no 4-5-1 ofensivo, é um 4-2-3-1 na prática. Um esquema que tem seus riscos, né, Caio? Tem sim, Thiago. Se a segunda linha de meio campo esquecer que precisa marcar também, aí não dá certo. Os três jogadores dali não podem pensar que são atacantes. E tá aí a escalação do Chelsea para você. E eles entram hoje para jogar no 5-2. O goleiro fica com a... Apareceu bem para fazer o corte ali no meio. E agora a bola mudou de lado.
Diego Costa. Perdeu a bola nessa dividida. Rooney. O Manchester United vai chegando. A jogada tem tudo para ser boa. Faz o corte de cabeça e cede o lateral. Pedro vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Nessa dividida a bola sobrou. Opa, eles já perderam a bola. Ander Herrera. Ele vai repor a bola em jogo, é lateral. Darmian. O time toca a bola, não se precipita. Não passou pela zaga. Caio Ribeiro, se a popularidade do Chelsea no resto do mundo é uma coisa relativamente recente, na Inglaterra o time sempre teve uma torcida fiel. Tá marcada a falta e todo mundo pedindo cartão. Saiu o cartão amarelo. Voltando a falar um pouco sobre a torcida do Chelsea, vou mandar um trechinho. Vai pro gol! E dava para ter batido melhor do que isso na bola, né? Vai ser jogo duro pro Chelsea hoje, Caio? Vai sim, Thiago. Vão ter que se empenhar para vencer. Mkhitaryan. Nenhum trabalho pro goleiro.
Mata-mata em equipe. Eliminem todas as forças do eixo. Avancem e assumam seus postos. Pegar a galera. Nossa, como se tivesse indo pro lado. A Tina jogou contra o Master. Mas o Master pega Master, né? Então só vai. Verrão está chegando pra praia desse geral. Reconhecimento inimigo avistado. Reconhecimento inimigo avistado. Perdemos a liderança. Reconhecimento inimigo avistado.
Temos superioridade de fogo! Reconhecimento inimigo avistado! Recuem! Voltem! Voltem!
Depois de Aachen, nada mais será igual. Mas nós finalmente conseguimos meter os pés na Alemanha. A porta de entrada para o reino está aberta e não tem mais volta para nenhum de nós. As suas ordens eram de tomar o hotel, não evacuar os civis. Quem decidiu que era uma operação de resgate? A gente achou que tinha tempo, senhor. Quando chequei, o Turner estava no comando, não você. Ele está no comando agora? Não, senhor. Fui eu, é minha responsabilidade. É de nós dois. Agora, a última coisa que deveria estar me preocupando é se dois dos meus melhores homens seguem ordens. Quando estamos no limiar da maior operação de toda a guerra. É preciso lembrar que essa é a vanguarda do nosso avanço final no reino. Temos uma droga de floresta inteira a liberar para o comboio poder passar. A partir desse ponto, não vou aceitar nada menos que o seu melhor. Agora vocês se preparem para sair daqui. Já faz 3 semanas. Estamos na floresta de Hurtingham agora, liberando o caminho para o comboio passar e chegar no reino. Não me orgulho de admitir que levei esse tempo todo para abrir a sua carta. Acabou, estamos aqui por você, amigo. Eu tentei te avisar. Estudado. Deixa o cara falar. Ela tá grávida. Oh! Ei! Isso é importante! Tá bem, o Dennis vai ser papai. Ela estava tentando me dizer, mas eu não estava pronto para ouvir. Certo. Eu beberia uma xícara de café. Anda, idiotas, vamos dar um espaço para ele. Mas eu não quero café. Quer sim. Desculpa ter esperado para te contar sobre o bebê. Eu tentei dizer no dia que você embarcou, no dia que tirou a minha foto. Pessoal, vamos nos reunir! Cadê o Daniels? O Dave está falando. Vamos. Ah, tô indo. A Hurtingham é escura e quase impenetrável. Nossa missão é tomar a colina 493. Quem controla ela, domina o vale. Para homenzinhos, essa tarefa parece intransponível. Mas a divisão ostenta um histórico de primeiras vezes. Na primeira guerra, fomos os primeiros a resistir ao ataque alemão. Os primeiros a contra-atacar. Os primeiros a atravessar o reino. Nada nos deteve e nada nunca irá. Tenente, diga do que somos feitos. Nenhuma missão é difícil demais, nenhum sacrifício é grande demais. Dever primeiro. Não consigo ouvir. Nenhuma missão é difícil demais, nenhum sacrifício é grande demais. Dever primeiro. Isso mesmo. Se preparem para avançar. Dever primeiro. Vamos voltar ao moedor. Amém, irmão. Avançamos em 5 minutos. Hey, Daniels. Pode me fazer o favor de levar o rango para o Willis? Ele tá cuidando do perímetro. Pode deixar. Muito obrigado. Ele está vigiando o vale. Alguém chegou a pensar em flanquear eles pelo sul? O alto comandante. Não temos mais como economizar suprimentos. Estamos seguindo. Bom dia, soldado. Bom dia. Cumprimentos do chefe. Só o melhor, né? Valeu, parceiro. Como tá a coisa aí? Vai ver você. Essas armas não param 1 minuto. É incessante. Soube que vocês vão enfrentar eles hoje. Esse é o plano. Boa sorte lá. Valeu. Primeiro pelotão, estamos indo! Comigo! Certo. Nosso objetivo é eliminar a artilharia do topo da colina para controlar a floresta. A primeira etapa é nos juntar um segundo pelotão no rio. Daí avançamos. Que tipo de resistência vamos encontrar? Do tipo pesado. A ponte tem mudado de dono o dia todo. Vamos ajudar eles a garantir ela.
Aqui estão. O Davis montou o maior comboio de blindados do mundo. Se isso não meter medo nos chucrutes, acho que nada vai. Ainda é um longo percurso até o Reno. Por isso precisamos... Atenção, retaguarda! Vocês estão na fábrica de morte. Ei, Dua. O frio faz aquela ferida piorar? Porque a minha avó, ela quebrou o quadril e todo inverno... Eu pareço com a sua avó. Já que você mencionou. Vá beijar meu rabo. Prefiro beijar o da minha avó. Muito bom imaginar isso. Todos comigo! Bart! Como estão as coisas aí? Os filhos da puta ficam atacando! A próxima pode ser a qualquer hora! Certo, primeiro pelotão, vamos ajudar os rapazes! Montem defesas no perímetro! Peguem algumas minas e preparem as metralhadoras! Barclay, Cooper, avancem para a ponte e sinalizem quando virem a movimentação! Precisamos fortalecer essas defesas! Armem aquelas minas! Senhor, vamos acertar a artilharia na colina 493. Não vamos expor nossas linhas. Vamos pro ponto de reagrupamento quando a ponte estiver assegurada. A julgar por essas crateras, não vai ser fácil. Não viemos pela facilidade... Lançando granada! Tá vendo o dente de dragão dele? Nossa blindagem não vai passar. É, acho que essa era a ideia. Metralhadora pronta. Chucrute surgindo pela névoa. Voltem para a cobertura. Posições defensivas, defendam. Posições de ataque. Prepare-se para atacar. Fogo!